Corinthians perdeu o título da Copa do Brasil para o Flamengo. O Flamengo tá achando que é o Real Madrid das Américas. Flamengo, baixa a bolinha de vocês. Baixa a bolinha de vocês. Vocês quase perderam. Vocês tremeram na base pra gente. O Flamengo tá achando que é o Real Madrid das Américas. Não vai ganhar Libertadores.